Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play. How I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes. Taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great. Popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje vamos conhecer juntos uma modelo mexicana, Alejandra, mais conhecida como Alemia Rojas. Nascida em 1993, que se tornou uma figura admirada nas redes sociais por sua impressionante forma física e seus conteúdos de estilo de vida. É comum nos questionarmos ao nos deparar com um shape como o de Alemia na internet. Surgem dúvidas sobre como ela alcançou e qual é o segredo por trás disso. O segredo de sua boa forma física está centrado em treinos eficazes na academia, com foco no levantamento de peso. Em seu Instagram, ela costuma partilhar momentos de sua vida diária, com fotos de modelagem, exercícios, vídeos onde evidencia uma silhueta impecável. Amante da natureza, Alemia está sempre deixando registros de suas viagens, com roupas de banho que realçam ainda mais sua beleza e suas pernas torneadas construídas ao longo de sua jornada no universo da musculação. Ao olhar seu perfil do Instagram, encontramos a primeira imagem de 2020, um físico consideravelmente estético, mas comparando com as imagens de seu shape atual, é possível notar uma diferença. Ela ganhou mais definição e também massa muscular, com pernas e glúteos mais encorpados. E aí, me contem o que acharam dela, se já conheciam. Deixa aqui nos comentários e aproveitem também para deixar aquele joinha e se inscrever no canal se ainda não for inscrito para ficar por dentro de todos os nossos conteúdos.